sobre essas alterações no veículo, a gente vai falar também sobre um Chevrolet C10, que tem uma suspensão a ar incrível que vocês vão ver. E também tem vídeos de divulgações. Você que quer sempre estar antenado sobre os carros, as novidades, vai conferir um carro melhor que o outro. É isso aí. Mas tudo isso você vai conferir daqui a pouquinho depois do nosso break. Então segura aí, a gente já volta. Voltamos aqui para o nosso segundo bloco e a gente que sempre comenta sobre os carros que são lançamentos no mercado, sempre com muito luxo, esbanjando tecnologia, não é mesmo? Mas luxo e modernidade à parte, Fusca é Fusca, não é verdade? E por isso o boletim informativo de hoje é dedicado exclusivamente a ele, o Fusca. E para isso a gente vai comentar sobre um livro que é novidade, é o Pequeno Grande Livro do Fusca. Eu até anotei aqui algumas informações sobre ele. Olha só, no país de origem dele, que é a Alemanha, o nome dele é Kaffer. E na Colômbia ele tem um nome engraçado de pulga. Enquanto no México ele atende por Vácho. E também nos territórios caribenhos, da Guatemala e Honduras, ele tem um nome um pouquinho difícil. Cucharatita. É isso mesmo, a gente demorou aqui para aprender. E além dessas, há muitas outras curiosidades aí sobre o carro, que também traz 120 fotos no livro. E para você saber mais, a editora do livro é a Escrituras Editora, e ele foi escrito pelo John Strode. É isso mesmo, saindo do nosso boletim informativo, vamos conferir agora Hora da Revisão Especial sobre Férias. Vamos conferir? Julho, mês de férias, mês de descontração, mês de alegria, mês de pegar a família, organizar aquela viagem, colocar a sogra, o papagaio, tudo no carro e pegar a estrada. Mas antes disso, é necessário o motorista fazer algumas verificações. Por isso, o 100% Motor dessa edição vai dar dicas necessárias para você fazer no seu carro antes de pegar a estrada. Vem comigo! E para passar essas informações necessárias aí para o motorista, está aqui comigo, como você já pode ver, o Sr. Finardi, que já é um grande conhecido aí do telespectador do 100% Motor. Tudo bem, Sr. Finardi? Beleza, tudo jóia. Tranquilo. E olha, o Sr. Finardi já estava me sinalizando, na verdade, que esse, eu estou aqui arrumando a mala, Sr. Finardi, para pegar a estrada, o bagageiro, e esse tipo de arrumação aqui já não tá legal, não é isso? Não tá legal, porque essa maleta aqui, numa freada, ela pode bater direto na cabeça do passageiro, do veículo. Isso aí é um risco muito grande, além de atrapalhar a visão do motorista. É eliminar o máximo possível de carregar alguma coisa no porta-pacote. Entendi. Sempre na parte inferior. Ajeitar o que der aqui embaixo, para ter uma segurança na viagem. Certo, entendi. Então, já na hora de arrumar o bagageiro, ficar de olho já nesse tipo de arrumação. É claro que isso aqui foi apenas uma dica do Sr. Finardi, bem básica, já minuciosa, vamos dizer, de como na hora de arrumar o bagageiro. Mas aqui, Sr. Finardi, eu gostaria que o senhor listasse para mim, vamos listar aí, vamos catalogar o que é necessário em termos de mecânica, os itens, o que é necessário o motorista fazer antes de botar o pé na estrada. Primeira coisa seria troca de óleo, ver se está dentro da revisão, ou ver o nível do óleo, água de radiador, ver a eficiência de aditivos, se tem aditivos, se não tiver, óleo de freio, examinar condições de pastilha de freio, alinhamento é muito importante no veículo, para você não ter um desgosto na estrada de ficar furando pneu, balanceamento, palheta de para-brisa que ninguém lembra dela, só lembra quando chove, e a hora que você está na estrada você vai ter problema seriamente com para-brisa, porque não vai limpar e você vai sofrer, correndo risco de acidente. Esguiche de para-brisa, ninguém regula. Tem que deixar a regulagem correta dele, sempre na parte inferior, como vocês vão ver agora. Para o quê? Para você não ficar água jogando para cima do para-brisa e jogando para fora do carro. Não, nunca vai molhar o vidro. Calma aí, Sr. Finardi. Olha, muita informação, hein? Esguiche do para-brisa, óleo, muita informação, Sr. Finardi. Um motorista leigo como eu realmente não vai decorar isso de uma hora para outra. Vamos fazer então o seguinte, vamos fazer três. Muita informação, já esqueci quase toda, Sr. Finardi. Então, vamos fazer apenas três ou quatro aí e vamos fazer uma série sobre essa... Como temos um mês todos aí pela frente, estamos em julho,
Então vamos fazer uma série, vamos fazer pelo menos três agora, de maneira bem prática, o senhor vai mostrar, pode vamos ser? Vamos lá. Vamos embora então, é agora. Vamos na prática. Na prática. Bom, Beza, você achou que é muita informação, vamos passar essa matéria passo a passo para você pegar, para você acompanhar esse roteiro. Eu agradeço, viu? Eu agradeço, afinal. Então vamos lá, no passo a passo, qual seria a primeira dica aí para o motorista que vai viajar? Então, no caso do seu carro, já está com a lanterna queimada. Então a primeira dica é a lanterna. Isso, você vai ver que já tem uma lâmpada queimada aqui. Você tem uma lanterna queimada, você pode ser multado. Vamos agora ver a validade do óleo, quantos quilômetros falta para você rodar ainda e ver o nível dele. Certo, vamos embora. Você está vendo aqui, ó? Ele está dentro da faixa do óleo. Agora só falta ver agora lá a quilometragem dele, quantos quilômetros tem para rodar ainda. Agora vamos ver a parte de arrefecimento do radiador. Ô Beza, você queria mesmo viajar com esse carro nessas condições? Lanterna queimada, água do radiador suja, nível baixo. Só faltava não ter gasolina no tanque, né? E eu não quero não, eu pretendo chegar em Pernambuco com esse carro. Eu quero ir lá para Caruaru. Assim você vai só metade do caminho e vai voltar de guincho. Então vamos lá, seu final, o que é necessário? Qual o problema aí? O que vai ser? Limpeza do sistema, testar a estanqueidade e troca de colocar o aditivo correto no motor. Muito bom, seu Finardi, muito bom mesmo. Então aqui nós verificamos lâmpada, o óleo do motor e o aditivo do radiador, certo? Certo, ainda falta muita coisa, né? Exatamente, mesmo porque, como o senhor falou, tem muitos itens aí, né? Tem muita coisa a ser feita. Só que o tempo aqui da hora da revisão dessa edição está acabando, vamos deixar então para a próxima edição, tudo bem? Correto, vamos lá. Então tá, só para relembrar o pessoal, o que nos aguarda para a próxima edição? Fala mais alguns itens aí. Seria calibrar os pneus, ver as condições dos pneus, se está dentro do limite de desgaste dele, verificar os step, calibração do step, ver a condição do step, extintor de incêndio, triângulo e a parte mais importante, alinhamento desse veículo. Alinhamento, olha, é muita coisa. Então é o seguinte, esperamos vocês na próxima semana para mais uma Hora da Revisão. Valeu!